liga aqui, os outros três vão lá, o radista tá indo, não, eu vou trabalhar aqui. Você já fez um teste assim com duas pernas? Já, eu e o Smith. Qual é? Não, passou pra um. Nossa, dropei. Tá lá em cima, tem lá em cima. Tomei de sniper em cima, eu tinha dropado na porta. Fuga, Palmeira. Miserável. Filho de uma mãe feliz. Tá na ligação. Calma vocês dois aí. Med tá na ligação. Precisa de uma vidinha. Uma vidinha. Aguenta aí, cara. Eu vou te ajudar. Valeu mesmo, vou ficar aqui. Tio Shin, se puder, aumenta teu microfone, tá? Como não, não aumenta não. Subiu, ó, tio Shin. Subiu, tio Shin, sai daí, tu vai tomar de cima. Lançando granada! Nossa, tá na porta da ligação lá, eu acho que é o médio. Tem direito, tio Shin. Mas pelo menos o tio Shin tá no mato. Bomba plantada. Médico marcou. Aí, aí. Dá pra ressar, dá pra ressar. Bora. Vai ficar tudo bem, vai ficar legal. Caralho, você ficou pouco. Valeu. Vai lá, raditeira monstro. Valeu mesmo. Eu acho que ele tá na igrejinha, não tenho certeza. Plantou pra. Nossa! Muito forte. Bomba desarmada com sucesso. Vencemos a rodada. Detendo os locais de instalação. Agora, mesma da bomba. Coisa. Tem dois fuzil. Tem dois fuzil e um médico na 2 lá. Sobe comigo, tio. Sim, sim. Ô Manel, acorda aí, pô. Dois, hein? Pegou aí, Radit? Não, não. Só pré-fire. Tem na 2. Lançando o canal! Em cima aí, tio. Boa, volta. Tá na. Rodada bem sucedida. Equipe inimiga eliminada. Não, eu penei pra caramba ali no fuzileiro. De da bomba. Vamos de novo. Início tio da rodada. Agora eu vou dar avançada. Deixa eu ver. Que garganta tá dois fora. De novo. Vou nem olhar pra lá. Dois. Vou já fazer o quê? Snap show dele. Não sei, tem o médico aí. Ah não, tá? Lançando granada! Tem na 2, tá bom. Peguei sniper. Equipe inimiga eliminada. Missão cumprida. Tá gravando? Defendo os locais de instalação da bomba. Tá gravando? Ô mãe, tô na Globo. Início da rodada. Dá oi pro vídeo. Dá oi pro vídeo. O raditeira. Dois de não. Novo, parça. Ah, dois. Tem mais um. Gente tá miado, gente tá miado. Nossa. Dentro do bombe, miado. Dentro do bombe pro Rio. Pera. Mata o cara do bombe, já. Mata no do bombe. Morreu já. Escuro dele. Médico escuro. Que isso? Agora eu pinei, mano. Acho que eu esperei de voltar pra resolver. Eu achei que ele ia andar pra frente. Mano. Eu esperei, mano. Nossa. Ficou parceiro até. Deve ser ligação. Tem não. Deve ter nem liga aqui também. Dois engenheiros. Invadir o bomb já, peguei o sniper. Bomba plantada. Ô God, tá gravando aí, né, God? Vai ficar bem, aguenta aqui. Valeu, cara. Vai restar alguém? Alguém tá aqui dentro? Não.
Ah, dá pra passar a esquerda aí, cara. Não, tô, mas não fiquei na tua câmera quando tu tá matando essa galera aí, pô. Tava vivo? Por isso que eu tô perguntando. Relaxa, então fechou. Tá gravando, é claro, né? E aí, vamos pra dois. Relaxa que aqui tem pessoas danadas, né? Ô, sobe os quatro ali em cima, invade lá por cima. Ó, sobe os quatro. Tá saindo fumaça aí já, velho. Lançador tá em 90 graus. Invade, dois invade lá a base deles lá. Na igreja. Dá mais pesando aqui. Dá vida aí, por favor. Tendendo bomba, tá? Tinha um na base também, né? Parece que deu hit bomb. Ou é você? Vou plantar, pessoal. Tô marcando a frente aí. Escuro base deles aí, ó. Bomba plantada. Não, tá aí. Oh, não acredito, velho. Meu, vocês estão de zoe. Não, e os dois ali eu achei que, né? Não tem. Bomba adquirida. Vamos pra um. Ó, os três fuzil invade pelo esgoto, ó. Os três fuzil pelo esgoto. Meu Deus, vai ter um médico lá, mata todo mundo. Quer dar um pé aqui, X? Tá a grana. Todo mundo, rapaz. Aqui é o friozinho, a aceitação das danças. Valeu, tem um pra se fuder, tem que ser eu. Nossa, risada, mano. Puta que pariu. Vai lá, eu vou. Calma aí, tio Chico. Eu sou God. Eu vou com o tio Chico então, essa porra. Ai, tio Chico. Ah, tio Chico, não acredito. O cara não mirou no tio Chico, mano. Coloca, puxei o kit, velho. Tá calma aí, Six. Pode ficar na. Perdemos a parada. Serve de experiência. Vamos de novo. Vamos de novo. Não, vamos de novo e os dois fuzil agora pelo centro ali, pô. Se eu morrer, eu vou dar um. Eu não acredito, velho. Não. É muito. Não. O tio Chico falou que foi ligado. Beleza. Não, como é que os caras foram ligados? Olha, ó. Não. Muita zoeira, é muita zoeira. Mano, dá um, por favor. Não, é muita zoeira. Vamos pra dois, vamos. Pô, cara, foi dois caras, foram pelo meio da liga, passaram pela porta principal, o médico veio do meio da liga e ninguém viu esse médico, cara. Meu, que isso, tio Shin? Dá até pro cara me ver primeiro, tá? Prepare a bomba. Pulando, okay. Vamos. Início da rodada. Agora passando agora, né? Bomba de novo, de novo. Cara, já é fugido, já vem pulando, né? De novo. Locamento. Cadê? Passa aí, filha da mãe. Vai, vem cá, vem. Tá aí, tá de granada. Tá, vem. Vem. Amor. Mas tá na
Meu. Cara, eu achei que ia morrer de novo, velho. Eu nem vou me pegar bom. Pega bom, Cripe. Detendo os locais de instalação da bomba. É a terceira vez que eu vou plantar, eu vou morrer na bomba. Início da rodada. O cara não me dá um cover, quer ir atrás dos caras pra matar os caras. Pô, só lá mesmo. Pega a bomba aí, mano. O que que o Cripe já veio pegar minha posição já? Acabou o time já. Ah, o cara tá olhando o corte. Direito. É possível o cara tá olhando o corte. Aguenta aí, cara. Vou te ajudar. Liga. Eu tô tomando a rádio inteira. Vai a rádio inteira. Informo. Achei que era o mesmo. Ah, o cara ia fazer 3K, hein? Vai fazer 4. Vai mesmo. Perdemos a rodada. Nossa equipe foi eliminada. Eita, pô. Não, agora vamos brincar. Ah, agora instalação que da a zoeira já deu pra boia. Início da rodada. Não, faz certinho, bó. É 3 lá na 2 lá e... dois caras aqui na 1. 2. Granada! Liga. Liga pra mim. Liga pra mim. Pode deixar. Passou por cima. Olha, não dá mais. Tua sorte é o... Granada! Manel. Lançando granada! Manda o bomba, gente. Dois de turno deles. Você vai ficar bem, aguenta firme. Médico irritado. Não irritado, hein? Não irritado, é fuzil. Boa. Médico bom, na esquerda. Nossa equipe foi eliminada. Perdemos a rodada. Avisei, mano. Detendo os locais de instalação da bomba. Faz certinho, pô. Os três caras lá. Início faz. Da rodada. Só o radíssimo. Deixa só um cara embaixo lá pra não dentro da... É um agora, pessoal. Pode vir. É um. Oxi. Já invadiu, sai daí, Raditz, recua. Vamos a dropada, médico recua. Liga. O irritado liga, mano. Morre não, Crio, que isso? Oh, não, Crio, deixar essa caveira sozinho. Médico, liga. Perdemos a rodada. O inimigo eliminou nossa equipe. Meu Deus, mano. Ai, que zoeira tá essa partida. Bora. Início da rodada. Dois. Tem aqui? Deles ali. É o médico, valeu. Já dá pra ressagem. Bora, caveira. Tem outro. Vamos bom. Tá tudo bem, tá tudo sniper bem. Bomb? O médico no escudo deles cruzado. Vencemos a rodada. Equipe inimiga eliminada. Pô, tem que avisar isso quando mata o médico, mata os caras aí, ó. Aí disse matou o médico, fiquei preocupado com o médico ainda. Início da rodada. Abre a boca, sua ameba. Tô louco, louco. Mas, chamou X1 aí, raditeira. X2 por enquanto. Por enquanto. E por enquanto, rapaz, tem que dar a cal precisa. Mama. Ah, vai carregar a vida à minha frente, certo? Plantando, mano. Bomba plantada. Deixa bom, ai, pai, sai aí, fora, pô. Sai pô, deixa bom pra mim, mano. Pô, na humildade, raditeira. Porra, raditeira. Porra, raditeira. Bomba desarmada com sucesso. Não. Vencemos a rodada. O cara ali de HS, o cara não deixa muita boa pra mim. Bora um. Vai o Crio e o Manel pela liga. E vem pra um. Crio e o Manel pela liga. Ah, tem dinheiro ficando liga, hein. Tá, eu pego os caras. Vou dar HS nele, mano. Não é comigo, não. Cadê ele? Vai dar cara lá na porta. Vai apertar na vida. Então ele desligou, porque ele tá... Sniper.
Tem mais um vindo da. Tem no, no, no. Tô indo plantar na 2, eu acho. Foi liga aí, sniper. Ah, nem precisa. Mas tá brincando, pô. Vamos pra 2 agora. Sobe, sobe os 4 ali de novo na 2 ali. Sobe os 4 na 2 ali. A partir de agora, já até saí com. Chama o táxi e eu vou pagar. Oi? Hein? Pô, mano, me respeita, tio. Normal, padrão, ele fica aí o tempo todo. Ele saiu da linha. Peguei sniper na saída da linha. Nossa, plant, meu dinheiro. Caralho, não vi isso, cara. Cadê o médico? Ah, vai se foder, pô. Vai usar o glitch da puta que pariu, vai. Ô, não queria falar no vídeo não, mas o Switch tá reclamando do glitch, mas ele mandou eu pegar, hein. Tem um vídeo no meu canal, o Switch mandando eu pegar um glitch, hein. Não, eu falei pra te olhar pelo glitch, pra espotar os caras depois tu sabe onde mirar, tá ligado? Todo mundo por aí. Todo mundo por aí, ó. Ah, não, velho, nem vem com essa aí não. Ó, oh, vou mostrar o vídeo, hein. Dá um help aqui, por favor. Tem dois ligas. Desliga ele. Ó, vou plantar recuado. Ó, se liga, dá um cover certinho aí, ó. Chuva. Vai acabar, velho. Respeita, rapaz. Respeita, rapaz. Tá tudo louco. Ah, ó, criou, criou. Que zoeira. Foi quase, hein? Foi, mano. O Johnzinho. Foi quase, John, sabe a zoeira que tava aqui. Ô, mas. Ah, vai tomar no cu.